sou Pedro Lobão, da Boss Brasil. Estou aqui para mostrar para vocês quatro pedais de distorção matadores. Eles são ML2 Metalcore, MD2 Mega Distortion, MT2 Metalzone e ST2 Power Stack. Além deles, eu estou utilizando também o GEB7, que é o equalizador para contrabaixo, já vou explicar porquê, e o DD7, o pedal de delay. O GEB7, eu estou utilizando ele exatamente porque eu estou usando uma guitarra afinada com afinação de 7 cordas. Ela está afinada em si bemol. Então, eu estou utilizando todos esses pedais ligados no amplificador cabeça e caixa, um dos mais famosos aí, utilizados pela galera do metal, né? Principalmente metal pesado. Zone é o pedal de distorção que tem a maior variação de timbres aí, exatamente porque ele tem controles de equalização de médios, médio grave, médio agudo e a frequência do médio. Primeiro, sem metal zone. Agora com o metal zone. Então agora eu vou mostrar o ML2, o Metalcore, que é o pedal mais pesado de todos aí, das distorções da Boss. Então, sem Metalcore. Agora com o Metalcore. O pedal que eu vou mostrar é o MD2 Mega Distortion. Ele também é um dos pedais voltados para sons pesados mesmo. Além de tudo, ele tem um controle que é o Gain Boost, o que possibilita sujar muito mais o seu som e deixar muito mais pesado. Então eu vou mostrar aqui sem o Mega Distortion. Agora com o Mega Distortion. Mostrar para vocês o ST2 Power Stack. Ele é um pedal ideal para esse tipo de som, para ser utilizado com o ganho quase no máximo, exatamente porque na posição de ganho alto ele simula um amplificador clássico para esse tipo de som. Então vou mostrar aqui sem ST2. Agora com o ST2. Estou usando junto com eles o GEB7, o equalizer de contrabaixo, exatamente porque eu estou usando uma guitarra afinada em si bemol. Eu estou usando o equalizador exatamente para dar uma empurrada na hora de solar, sem mudar muito o timbre dos pedais.
E além disso, o DD7, que é o pedal de delay aí, top dos compactos. Metalzone sem o GEB7 e o DD7. Agora com os dois. Agora o Metalcore sem os dois. Com os dois. Agora o Mega Distortion sem os dois. Com os dois. E por último, Power Stack sem os dois. Agora com os dois. É isso aí, galera. Então eu vou mostrar agora uma música de autoria minha, que é da minha banda In Void, né? Você tá sem vocal, só contrabaixo e bateria, e eu tô usando os pedais aqui.